Fala galera, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no meu canal. Eu me chamo Cleice Monteiro de Souza. E eu me chamo Diana Souza. Então, meus queridos, hoje a gente vai fazer uma brincadeira que é o... Como é que é? A brincadeira do Eu Nunca. Do Eu Nunca. Então, vamos começar assim. Aqui, neste copinho, tem cinco... Tem quatro perguntas minhas e quatro perguntas de minha irmã. Então, como é que vai funcionar? Essa brincadeira do Eu Nunca, eu vou pegar um papelzinho daqui, obviamente. Eu vou pegar um papelzinho, o que tiver escrito nesse papelzinho, eu vou responder se eu já fiz alguma coisa ou a minha irmã já fez alguma coisa. Se eu já estiver feito alguma coisa, eu vou colocar a plaquinha, eu já fiz alguma coisa, entendeu? E se eu nunca estiver feito alguma coisa, no caso, eu vou ter que beber, não é isso? Isso. Eu vou ter que beber um copinho. Não, tu só vai beber se tu já tiver feito. É, exatamente. Entenderam aí, né? Entenderam. Então, pois é. A gente vai começar. Então, a gente vai começar. A gente vai balançar aqui. Quem vai tirar primeiro? Balançar aqui. Ela vai tirar primeiro. Deixa eu virar. Vira. Três papelzinhos. Tá. Eu nunca disse adeus. Eu já... Eu já. Então, obviamente, sim, que ela vai ter que tomar. É vinagre mesmo. Vinagre. Vai ter que tomar uma dose aqui. Olha aqui. Me matar. Baixa de até uma formiga. Era pra... metade. Só de uma vez. Mulher, vai logo. Tá com problema de garganta. Assim tu emagrece. Estou bem. Vai, tira tua pergunta. Pergunta. Chega a lá no cérebro. Vamos lá. Bora ver. Eu nunca peidei em público. Eu já. Eu já. Sempre. Em qualquer local. É nóis. Quem nunca, né, deu aquele peidinho e tal, ou segurou a bunda? Eu já fiz várias vezes isso. Ai, pode beber primeiro. Tá bom, né? Tá delicioso. Faltou o sal, se fosse com sal. Seria melhor. Eu vou morrer, tem que fazer só metade. Eu acabei de tomar outra. Quer dizer que vai diminuindo, é? Rapaz, chega, queimou tudo. Foi todas as impurezas. Com sal ia ser mais gostoso. Eu nunca menti jogando eu nunca. Eu nunca. Eu nunca. Eu nunca. Vai, tua vez. Ai, rapaz, cheguei esquentou, me deu um calor, que eu não sei de onde lá no cérebro. Eu nunca levei um fora. Eu nunca. Nunca, nem namoro, nem peço pra ficar com ninguém. Também eu nunca. Eu nunca matei aula. Eu nunca. Eu nunca. Ah, aqui é massa, né? Eu nunca faltei na escola. Nem eu. É talvez. Até derilando eu já de não ter tomado. A letra é feia, hein? Eu nunca tirei comida do lixo comigo. Ah, eu já. Porra, Diana, que lindo. Eu já. Onde foi que tu fez isso? Não é, não, que não é comida. É tipo assim, tu joga às vezes alguma coisa, tipo, tudo bem. Não é exatamente a comida. É tipo, pode ser um pedaço de uma fruta, só que esteja boa. Tu joga um pedacinho de alguma coisa. Eita! Metade. Tá vendo como tá sendo louco? Acho que é eu que vou te levar no hospital. Eu nunca comi água escondida para não dividir. Eu já. Eu nunca. Eu nunca. Ah, eu não comi. Comeu escondido já. Onde foi? Aqui. Como escondido para não dividir. Diana, tudo que eu comi. Ai, meu Deus do céu. Tu já? Tá vendo como Deus é pai? Tá bom? A rocha. Vê se ainda tem a tua vez. Caramba, só essa que eu tomei. Chega. Só chega uma. Desse jeito vai emagrecer ou inchar. Já até acostumou, né? Com sabe coisa.
Eu nunca sofri um acidente. Eu nunca. Diana, tu nunca sofreu um acidente. Eu aquele teu pé que tu quebrou. Ai, eu já, pode colocar aí. É um acidente. Eu já. Ficou com o pé igual de um pato quebrado. Tira a frente que tá quebrado, tá bom? Pois é, isso é um acidente. Deus abençoe. Ai, meu Deus. Glória a Deus, terminou, né? Isso. Então, galera, esse foi mais um vídeo pra vocês. Se inscreva no meu canal. Se inscreva no canal dela, eu vou deixar o link na descrição. Inscreva lá, se inscreva no meu, coloca o joinha ali, joinha aí pra gente ganhar um dinheirinho. Ative as notificações. E ative as notificações aqui. Ela mostra o que tá mandando. Tchau. Obrigada, tchau.